Aí, Fernando. Bate muito bem na bola. Inversão de jogada, vai chegando no Lucas, de cobertura! Golaço! Um gol como esse eu tenho que ficar de pé, vamos bater palma, porque é um gol digno do Campeonato Paranaense. Aqui mais atrás, Fernando, olha o chute de fora da área! É do Paranavaí! O ACP tá na frente com o capita Fernando! Apareceu como um homem surpresa no limite fora da área. Chega na cobertura a marcação. O Fernando. Cruzamento, grande chance do ACP, olha o gol! Gol de Fernando dentro da área para cabecear. Check it out. E saiu em carreira solo o Robert. Tentou passar no meio de dois, não conseguiu. Fernando recupera a bola. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.